Aqui vem Lucas, faz o passe à frente. Domina João Diogo, pé direito na bola! Oferece o gol para a mamãe. O Figueirense marca a primeira, você vê de novo. Bola do Lucas para o João Diogo. Gol de camisa 9. Gol de centroavante. Gol de João Diogo. Autorização do árbitro. João Diogo no pé direito. Bola colocada em cima da risca. Partiu, bateu direto. Gol do Figueirense. João Diogo aos 39 minutos. Dentro da área, impressionante quando ele recebe, ele tem a noção de espaço, do que ele precisa fazer, de onde ele precisa colocar a bola. É chance para a equipe do Figueira, bateu, golaço! Golaço! João Diogo, camisa número 9! Olha o cruzamento, sozinha, queima a roca, bateu, é gol! João Diogo, camisa número 9. João Diogo, boa abertura lá na ponta. Frente à tentativa era para o Matheus Neres. Gabriel desmancha. João Diogo, boa tabela. E aí vem João Diogo, tentou chegar na frente da área, caiu, o árbitro pegou falta. E
meteu um passe comprido, parte João Diogo, ele protege a bola, domina, Gabriel lá na ponta. João Diogo, que bolão para Chaporã. Olha o Figueira, João Diogo tá de frente, pé direito, dá o passe é bom, vem a bola do Gabriel.